O desembargador José Mauro Bessa, do Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas, acatou pedido da Procuradoria Regional Eleitoral no Amazonas e determinou o afastamento do comandante-geral da Polícia Militar, Coronel Eliésio Almeida da Silva, e do subcomandante Haroldo da Silva Ribeiro, por abuso de poder político nas eleições deste ano. De acordo com a liminar, eles devem deixar as funções em 48 horas a partir da notificação e só vão poder voltar aos cargos depois das eleições, sob pena de multa diária no valor de R$ 150 mil. Confira agora a agenda dos candidatos ao governo para esta terça-feira. Abel Alves, do PSOL, não divulgou a agenda de campanha para esta terça-feira. Chico Preto, do PMN, à tarde faz caminhada na zona centro-oeste. À noite tem encontro com moradores do conjunto Viver Melhor. Eduardo Braga, do PMDB, durante toda a terça-feira visita municípios do Alto Solimões. Herbert Amazonas, do PSTU, pela manhã faz panfletagem em frente aos Correios. E à tarde grava programa eleitoral. José Melo, do PROS, à tarde faz caminhada no bairro Mutirão e à noite participa de comício na zona norte da capital. Marcelo Ramos, do PSB, pela manhã visita fábrica no Distrito Industrial. À tarde faz caminhada no São Francisco. Navarro, do PCB, durante o dia faz panfletagem em frente a uma universidade no centro de Manaus. À noite grava programa eleitoral. E ontem, a candidata do PSB à presidência, Marina Silva, visitou a capital amazonense e falou sobre Zona Franca e BR-319. Marina Silva chegou na madrugada de ontem a Manaus. Pela manhã, não teve agenda. Já à tarde, ela participou de um ato público de enfrentamento das mudanças climáticas na Reserva Florestal Adolfo Duque, Zona Leste de Manaus. Depois, conversou com ambientalistas e concedeu entrevista coletiva à imprensa. É preciso que se tenha e se continue com a Zona Franca, mas é preciso que se busque outras alternativas. Ela também falou sobre a conclusão da BR-319, que liga Manaus a Porto Velho. A BR-319 até hoje não provou sua viabilidade econômica, nem sua viabilidade social, nem sua viabilidade ambiental. É isso que torna o projeto viável. Essas três coisas são importantes em igual nível. Qualquer projeto que não tenha fechado essa equação terá que continuar fazendo estudos. Após a coletiva, a candidata participou de um comício no Alvorada, zona centro-oeste. Nós decidimos disputar a eleição respeitando o cidadão. Ainda ontem, Marina Silva embarcou para Brasília. Apesar das tentativas, a situação do Porto do São Raimundo não é das melhores. Faltam investimentos para o local. E o Porto de Manaus passa pelos mesmos problemas, além, é claro, das obras que não têm prazo para serem concluídas. O Porto do São Raimundo foi inaugurado há 3 anos e até hoje não funcionou como previsto. As barracas de venda só abrem nos fins de semana por causa de uma feira de produtos regionais. Nós estamos começando aqui no São Raimundo e espero que vá melhorar mais. Toda feira é assim, começa um pouco devagar, mas a divulgação vai melhorando e, se Deus quiser, a gente vai fixar mesmo aqui. O porto custou R$ 22 milhões e é administrado pela SNPH. E para funcionar plenamente, ainda precisa de mais investimentos. Está havendo uma licitação, o DENIT está desenvolvendo essa licitação para que haja a colocação adequada dentro dos padrões técnicos normais da Capitania dos Portos, exigidos pela Marinha do Brasil, para que esse porto possa se adequar, melhorar o que já tem e ampliar a sua demanda. Todos os meses passam cerca de 10 mil passageiros e 23 barcos que fazem o transporte de cargas e pessoas para os municípios da Calha do Rio Negro. A situação do porto de Manaus não é menos preocupante. A estrutura é antiga e começou a funcionar no fim do século XX. Eu acho que poderia estar bem melhor do que está hoje, entendeu? E minha opinião, tipo, uma nota de 0 a 10, eu daria 5. O que eu acho, muitas coisas irregular é fazer umas balsas mais, para ter mais barco na frente,
porque não tem outro jeito, né? Aterrar não pode, né? Mas para corrigir os motivos das reclamações, só as obras, que por sinal estão atrasadas. A obra de revitalização do Porto de Manaus, que custará aos cofres públicos 71 milhões de reais, estava prevista para ficar pronta até a Copa do Mundo e hoje segue em ritmo lento, sem previsão de conclusão. Em paralelo, nós estamos tendo também a obra, né, de revitalização do porto, que atualmente foi licitada pelo DENIT e continua a cargo do DENIT. Né? Então, nós temos toda essa obra que está acontecendo em paralelo com as atividades normais do porto. O IML divulgou agora há pouco que o médico Antônio Rogério Caldas, que estava no voo da TAM, morreu vítima de infarto. O corpo dele já foi liberado. Veja daqui a pouco, homens armados tentam assaltar casas no Tarumã, zona oeste da capital. E mais, pesquisador do INPA desenvolve extrato à base de gengibre que ajuda na cicatrização de feridas em diabéticos.